Fala aí, gente! Eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui um vídeo revivendo o quadro Curiosidades sobre Alienígenas. Eu sei que muitos de vocês estavam com saudade desse quadro, que era um dos quadros principais, né? Os quadros originais do meu canal, né? Desde o comecinho lá, desde o ano passado, né? Quando eu comecei o canal, que tem esse quadro, né? Eu já fiz muito, né? Tem até uma playlist aí, eu vou deixar no card para vocês verem. E para quem não conhece, é assim: eu pego um alienígena, né? Qualquer alienígena do Ben, do Omnitrix, né? Aí eu falo as características dele, poderes, fraquezas e principalmente faço curioso sobre ele, né? Então, hoje eu vou trazer ele de volta, só que bem mais melhorado do que antes, né? Até um intro tema pra ela. E dessa vez vai ser curiosidade sobre o Gravataque. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Então damos uma voltinha com meu poder de gravidade. Primeiramente vamos falar sobre a transformação do Gravataque, que é uma das melhores, né? Eu até fiz um vídeo falando sobre as melhores transformações do Ben 10, né? Clica aí no card também, eu tô cheio de vídeo aí de Ben 10, né? Bom, mas o Gravataque, a transformação do Gravataque começa pelo núcleo, né? Que fica na barriga, aí esse núcleo vai crescendo, né? Vai tudo crescendo, o corpo do Ben todo crescendo, vai os braços dele crescendo, transformando em rochas. Aí depois as pernas do Ben também. Então, já estão as pernas do Gravataque formadas, só que aí elas se expandem, elas ficam bem maiores, né? Aí a mesma coisa acontece com os braços do Gravataque, ele fica os braços todo inchadão, né? Aí depois, uma coisa bem legal que acontece, foca no Cirix na testa, né? Que isso me lembra muito a transformação do Insectoid. Também no final dela foca no Omnitrix. Eu achei que isso foi uma referência. Mas aí a transformação é finalizada. É uma transformação bem legal, tem vários detalhes, né? É uma das coisas que não acontece muito no Omniverse, né? Mas é uma das melhores transformações do Omniverse. Bom, mas agora vamos falar o geral do Gravataque. Ele é um galileano do planeta Klepor. Ele é um dos alienígenas originados da série Ben 10 do Universo, no qual o planeta dele, o Klepor, o Gravataque, ele fica meio em órbita, né? Os galileanos ficam em órbita do planeta dele. E quem for pro planeta dele tem que ir de nave e ficar na nave, porque se ele sair, aí a gravidade dele joga ele lá pra cima, né? Ele fica todo leve, aí nunca mais pode voltar. É um planeta bem interessante, mas vamos falar sobre os poderes e habilidades do Gravataque. O Gravataque é um alienígena com poderes gravitacionais, obviamente. Mas, tipo assim, ele consegue criar órbitas gravitacionais tão fortes que deixam o ser, o objeto, tão pesado ou tão leve. É, quando ele fica leve, a mão dele fica com a aura branca, mas quando ele fica quer que os objetos fiquem pesados, fica com a aura verde. E o Gravataque, ele pode criar uma órbita gravitacional tão forte que pode se assemelhar de um planeta, né? Tipo uma gravidade artificial de um planeta, né? Ele fica em uma forma de esfera, em volta dele como se fosse uma órbita gravitacional de verdade, né? E além dessas habilidades, ele tem uns atributos físicos muito massa. Tipo assim, ele é um alien bem forte, né? Dá pra se notar, porque o tamanho dele é 4 metros e meio, maior que o Normossauro. É, ele também tem uma boa resistência, durabilidade. É um alien bem poderoso mesmo. Porém, todo alien tem suas fraquezas, né? Então, as fraquezas dele são essas. Mesmo ele tendo uma durabilidade excelente, ele não resiste a tiro de laser ou golpe super forte, tipo o soco que o Vilgax deu no Cromat, né? No episódio A Vingança de Vilgax Parte 2. O Gravataque não resiste a esse tipo de golpes. Ele também não consegue controlar direito suas órbitas gravitacionais. Pelo menos o Ben não consegue, né? Ele tem uma certa dificuldade. E também ele tem uma dificuldade tipo, em lugares apertados. Ele não se dá bem em lugares apertados, como mostrado no episódio Enquanto Você Estava Fora. E a fraqueza mais interessante dele é que ele tem meio um núcleo, né, na barriga dele, como eu disse. Se esse núcleo entrar em massa crítica, o Gravataque todo vai derreter. É tipo um planeta normal, né? Só que tipo, o Gravataque é meio que um planeta mesmo, né? Tanto que tipo, ele fica em forma de esfera, né? Igual um planeta normal. E até os Hylex confundiram ele com um planeta no episódio Comida da Esquina, né? Eles ficaram lá, né? Aí ficaram cavucando o núcleo do Gravataque. Aí ele quase entra em massa crítica, né?
E o Gravatak também tem uma forma suprema, que é o Gravatak Supremo. Ele é usado apenas pelo Albido no episódio por mais alguns cérebros, no qual o Gravatak Supremo tem uma órbita gravitacional bem mais forte que a do Gravatak. Ele pode ter até uns satélitezinhos que lembram muito o Pokémon Koffing, enquanto o corpo dele é semelhante ao Pokémon. O Pokémon que eu vou deixar aí na tela, esqueci o nome dele. Bom, mas o Gravatak Supremo pode criar órbitas gravitacionais bem mais fortes, além de que a resistência e a força dele foram aprimoradas, né? Porque já que é uma forma suprema. Ou seja, ele é um alien bem forte mesmo, bem ao pesão. O Albi deveria ter usado ele mais vezes, na minha opinião. E na dimensão 23, tem um Gravatak, que é o Homem Orbe. E o Bem Malvado tem o seu Gravatak Malvado também. Agora vamos falar mais sobre curiosidades sobre o Gravatak, né? Fatos curiosos sobre ele. O nome dele era para ser Graviton, mas por direitos autorais, o nome dele foi mudado para Gravatak, que Gravatak significa ataque de gravidade, que vem da palavra gravity, que é gravidade, e ataque, que é ataque, claro, né? Aí fica ataque de gravidade. E o Gravatak também, que é o primeiro alien do bem a ter poderes de gravidade, e também é o primeiro a ter pulga, né? Os Hylex. Além de que o Gravatak, ele também pode se transformar numa forma de esfera igual ao Blox e o Bala de Canhão, só que a forma de esfera dele é meio que semelhante a um planeta mesmo, não aqueles planetão lá. Agora eu vou falar para vocês um erro muito grande que eles fizeram no Gravatak. Tipo assim, em alguns episódios o Gravatak é só um pouco maior do que o Hulk. Só que todos nós sabemos que o Gravatak é muito maior, ele é bem maior que o normal, né? Aí, tipo assim, em alguns episódios ele fica um pouco maior que o Hulk e em outros bem maior que o Normossauro. Isso é um grande erro, velho. Eu não devia fazer isso, não. É assim, eu sei que é real, mano, mas mesmo assim, é real o tamanho. O bicho maior que o Normossauro, ser quase o tamanho do Hulk, é um erro muito grande, viu? Você me decepcionar do Man of Fate ou do Dwayne McDuff, os caras que fazem o Ben 10 Omniverse. Me decepcionou. Eu brincando, mas mesmo é um erro muito, sei lá, né? Muito óbvio, ele devia consertar, não deixar um episódio de um jeito e outro episódio do outro, né? Bom, mas é isso, né? Por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado da volta desse quadro, né? Eu tava querendo trazer esse quadro faz muito tempo, né? Então espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like. Só, pessoal, pela volta desse quadro, deixa muito like, metralha de like. A meta é 100 likes pela volta do Curiosidades Alienígenas. E também se inscreve no canal se não for inscrito, compartilha esse vídeo, aciona os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso, falou e tchau!